Salve família, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí no canal 7 Vidas Outdoor Japão. Eu sou o Rogério e você, meu parceiro e parceira, como é que tá? Tudo bem com vocês? Se acaso só, mano, eu já vim na montanha aí. Vou gravar um vídeo pra vocês aí da minha tarp que eu tô usando, tá? 3F, 3 Full Gear. Vou mostrar pra vocês aí. E aí, eu vou fazer um reviewzinho básico. Vou mostrar pra vocês como é que eu uso ela montada. Espero que vocês gostem do vídeo. Já deixa seu like agora. Beleza? Beleza? Já se inscreve aqui embaixo, aqui desse ladinho aqui. Aqui embaixo, aqui em cima que vai aparecer um card. Então assiste esses próximos vídeos aí que eu vou deixar aí. Beleza? Acompanha o vídeo aí. Tamo junto. Valeu! Aí, ó, essa aqui é a tarp que a gente vai usar aí, tá só? 3 Full Gear. Essa aqui é a bicha, beleza? Olha aí o tamanhozinho dela, ela fica enroladinha, bonitinha. Dá pra apertar muito bem ela, tá? Vamos lá. Vocês já estão vendo pela cor, lógico, ela é verde, tá bom? Vocês já viram demais aí nos meus vídeos, eu só tenho ela, então, como eu já tenho muito tempo com ela hoje, né, meu amor? Hoje dá pra mim fazer um review brabo dela. Vamos lá, saquinho guardado. Hoje eu tô com companhia, olha só. A minha companhia lá, ó. Princeso! É, meu amor! Hoje eu tô com companhia. Beleza? Então, saca só, vamos lá. Eu gosto de deixar já essas cordas junto. As cordas vêm junto quando você compra, essas cordas já vêm. São 6 cordas, tá? Estilo paracorde. E eu já deixo os spikes aqui também de alumínio, pra não ter que ficar pegando madeira, ter que ficar fazendo aí spike com madeira. Eu já levo, que é mais prático. Vou mostrar pra vocês um dos abrigos mais fáceis que tem de fazer, e é muito bom e é muito espaçoso. Aqui nós vamos usar 2 cordas e 3 spike, beleza? Você vai abrir sua tarp. Essa aqui é 3x3, tá? Ela é grandona, ela é muito boa. E o diferencial dessa tarp, saca só, ela tem isso aqui dentro, ó. Então ela retém o calor bem, ela segura bem o calor. Quando você for comprar uma tarp aí, se for mais baratinha, ela só vai ser esse lado. Vai ser igual, quando você botar no sol assim, ó, você não vai conseguir enxergar, beleza? Essa aqui deixa quentinho. Pode vir. Quer ajudar? Se você quiser ajuda. Então vem. Deixa eu ficar com a pá. Amarra ali na... Ali, ó. Tem que pegar outra corda? Não, tem aqui, ó. Eu disse que vai ser só 2 cordas só. Não tá pegando você. Não tá pegando você na câmera. Ah, aí deu pra você ter esse spike. Como eu disse, 3 spike. Ficou. Não vai ser ali não, não vai dar pra colocar ali não. Tira? Vai ter que tirar. Vai ter que tirar e vai ter que colocar na... No meio.
fim da tarde. Você pode amarrar na árvore. Ih? É. Mas olha como é que vai ficar. Ela só tem que abrir, né? Pera aí. Deixa eu colocar esses pais aqui primeiro. Aí ela vai ficar boa. Olha só como é que fica esse espaço aqui dentro. Dá pra dormir até duas pessoas aqui. Dá pra deitar uma desse lado e a outra desse lado aqui. Esse é um dos abrigos mais fáceis que tem de fazer de tarp. Você pode levantar ela mais também se você quiser. Mas essa aqui para um dia de calor e se chover, é muito bom. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Aí você vai colocar um spike, tá? Spike atrás. Um spike lá do outro lado lá, ó. Aí você faz uma trouxinha ali no meio. Puxa. E ela fica desse jeito. Bem bonito. Eu indico uma tarp aí 3x3, tá? Hoje... É, eu tenho essa. É uma tarpa muito boa. Esquenta pra caramba. Ela dá conta do recado. E dá pra fazer várias formas, vários abrigos com ela. Então, olha aí. Esse é um dos modelos, eu vou fazer mais um modelo pra vocês verem que eu consigo fazer muita coisa com essa tarp, beleza? Então eu vou cortar, eu não vou mostrar montando, eu vou mostrar ela montada pra vocês. E é um jeito bem da hora também de se usar aí, beleza? Esse abrigo aqui, galera, também é muito legal de se fazer. Ele fica todo fechado, tá? Você estica essa linha aqui, ó, pra poder segurar. Eu fiz com bastão aí pra que vocês possam ver que dá pra fazer sem ter árvore, tá bom? Qual que é o diferencial desse aqui? Essa aqui e essa aqui, se você soltar, ela vem parar aqui no meio. Então fica um abrigo todo fechado. E você fica totalmente coberto. Tá? Dá pra dormir aqui. Dá pra botar suas coisas aqui dentro, aqui na frente. E você ficar aqui, dormir aqui. Vou mostrar pra vocês como é que fica atrás aí. Olha só. Segurou aqui. E aí, estica. Olha como ela fica. Ela fica toda fechadinha. Fica bem um abrigo. E aí você consegue amarrar aqui alguma coisa aqui, outra trouxinha. Tá? E puxar assim, ó. Lá dentro vai criar mais espaço. Um numa ponta. Olha aí. Ele fica em triângulo. Tá bom? Você pode amarrar aqui também, nesse aqui. Puxar. Olha só, vou mostrar pra vocês aí. Eu vou fechar aqui e aqui pra vocês verem que essa porta aqui vai... Ah, soltou um ali. O chão aqui tá muito ruim, galera. Então, você consegue fechar aqui. Eu vou dar só um jeitinho aqui, só pra
poder segurar. Olha aí, ó. Ela já fecha um lado, tá vendo? E aí você soltando esse aqui, ali também fecha. E aí fica um abrigo todo. Você pode estar colocando também, deixar ela aberta aqui, se você quiser mais uma entrada de vento, tá? Eu prefiro abrir essa aqui, estico ela e puxo pra cá. Esse abrigo eu uso bastante também quando eu vou acampar, tá? É facinho de fazer. Aí galera, então essa daí é a tarpa que eu mostrei pra vocês, tá? Três full gear aí. É uma tarpa muito boa. É, só falta uma coisinha nela, que é uma costura ali no meio, assim, para que possa fazer outro tipo de abrigo, para você não precisar ficar amarrando umas tronchinhas ali com pedra, alguma coisa assim. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, beleza? Essa daí foi a tarpa, então mostrei para vocês aí o que dá para fazer com ela. É, ela só deixa a desejar uma costura ali no meio ali que não tem. Geralmente a DD tem, outras também tem, essa não tem, mas é só isso. Mas é uma tarpa muito boa. Ela já está comigo mais ou menos uns 4, 5 anos aí. Ela já está toda remendada com silver tape dentro, porque a fogueira, né? Na hora que voa, pega e queima. Então é isso aí, família. Deixa seu like, comenta, compartilha. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu e falou!